destruido. Arame de concertina pronto. Crash caiu. Concussão a caminho. Oponente ameaça eliminado. Dei baixa na battery. Um atirador. Crash abatido. Inimigo. Vante disponível para envio. Vante acima, iniciando operações de vigilância. Pacote de ajuda disponível para envio. Avante na metade da missão. Trazido protetor solar. Ameaça destruída. Nômade morto.